Bom dia, seu Olívio. Bom dia. Eu ouvi dizer que você tá fazendo um fogão de lenha bonito aqui. Tô fazendo fogão de lenha. O senhor tem experiência de fazer isso aí, não? Ah, eu aprendi com os antigos. É? É, eu era criança, tinha um velhinho ali no remédio, João Velho, o nome dele. Ele fazia fogão pra todo mundo. Uhum. Aí eu aprendi com ele. Escuta, e vocês faziam de cimento queimado também, não? Fazia. Acabamento. É, acabamento de cimento queimado e põe vermelhão no meio pra acabar. Vermelhão, né? É o mesmo vermelhão que usa hoje? A chaleira vermelha, é. O seu livro, o senhor aprendeu a fazer com forno ou sem forno? Na época eu aprendi a fazer com forno, mas era aquele forninho de lata, sabe? Passava um ano e derretia tudo. Aquele que derretia tudo. É. E, então, qual que é o segredo do fogão de lenha pra ele puxar bem, seu livro? Porque... O segredo é a entrada do fogo, que abriu o que puder ali pra fogo entrar tudo aqui. Porque hoje em dia tu não faz, deixa um buraquinho pra entrar no fogo, aí a fumaça sempre corta. E abriu bem, aqui a caloria bem e roteia o forninho. Então tem que ser bem aberto. É, o forninho tem 6 centímetros, roda inteiro. Aí o fogo entra, vai trabalhar em roda dele pra esquentar o forninho. Então ele tem que ficar como se ele estivesse suspenso no ar. É. É isso? É, no ar. Põe uma terra aqui e ele fica. Entendi. No ar pro fogo correr por roda inteiro. Agora, o senhor faz o forno, né? Na saída do caloria ou o senhor faz ele mais pra cima, mais pra baixo? Que jeito é? O forno? É. É a reta da lenha que põe aqui. Isso. É a reta do forninho. Então ela vai bater no forninho? O fogo bate de conto e aí ele penetra por baixo. Tá, então ele tem que bater na parede do forno. Na parede do forno. Ah, tá certo. Porque hoje em dia, nas plantas que a gente aprendeu a fazer, ele vai do fogão pra cima. Isso. Só que o fogão queima por baixo. Isso, é. Aí fica... a caloria entra por baixo e o fogão queima, vai por baixo e fica cru. Isso. E a saída da chaminé, ela não tem que ter uma bitola maior, menor? A saída tem que ser meio grossa, umas 10 polegadas. Aí é 10 polegadas? Não, é. Nossa, então é bem grossa mesmo. Mas o senhor vai fazer isso aqui com a chaminé lá fora, é isso? É isso. É só que vai sair em cima aqui. Tá. Já sai em cima aqui pra pôr o registro. Tá. Aí o registro vai aqui dentro. O registro vai aí. É. Vai sair em cima do forninho. Aham. Aí a caloria vem e pega no centro. Tá certo. Mas o senhor tá falando... E a chaminé lá em cima, assim? Aí você sai por fora e vai pra cima do telhado. Mas sobe com 10 polegadas de vão? É aquele cano... Dessa grossura? Se não me engano, é 8 polegadas. Tá, é, tô achando 10 bem grandão, né? Acho que é 8. As medidas fogam alguma coisa também, do fogão e tal, em relação à chaminé? A medida, tem a medida do forninho, pra sobrar os 6 de banda a banda, e a chapa, aí vem a chapa, aí a taipa é o critério da pessoa. É o que der, né? É a pessoa. Tá legal. Mais grande, mais pequeno. A massa que o senhor usa, que massa que é? Qual que é o traço? Até aqui vai tudo com cimento mesmo. Daqui pra cima vai o tijolo deitado e feito com barro, rejuntado com barro. Ah! Aí o senhor faz uma maceira com uma metade terra, metade um pouco de cimento e um pouco de areia pra ficar mais soro. E vai por cima pra dar a massa pra ficar um pouco. Mas então, essa massa que o senhor tá usando aí, quanto que é de cimento e areia? Essa aqui é uma massa normal de Santa Broca, é... É 6 por 1. E a outra é? Aí é barro, a metade terra, a metade areia e põe um pouco de cimento, não muito. Só pra grudar o reboco depois, senão o tipo barro ele sorta. Entendi, beleza. É. Então eu vou ficar acompanhando o senhor aí. É, aí se eu precisar perguntar alguma coisa, eu pergunto, tá bom? Não quero trabalhar mais, então. Bom serviço aí. Obrigado. O senhor livre, esse buraco que o senhor deixa aí, o senhor vai encher com alguma coisa ou pode ficar oco? Você enche de entulho, de terra, vai ser concreto em cima aqui. Mas não precisa socar nada não, né? Precisa, dá uma socadinha. Ah, precisa dar uma socada. É, pra não abaixar. E depois pra fazer essa parte da taipa do fogão, precisa fazer uma laje? Fazer uma lajinha, tem uma laje armada e faz a lajinha. Uhum. Aí depois da lajinha vem um tijolo de costa em cima assim, uhum. Aí vem o cimento do barro. Mas depois vir o acabamento por cima. Então, o acabamento vai ser cimento queimado, né? É queimado. Daí faz no dia seguinte? É, daí você espera enxugar pra fazer. Esperar enxugar. É. Então não vai terminar hoje, né? Não. Thank you.
nessa parte que pega mais caloria, pra não trincar, né? É. Aí eu não trinco o reboco por fora, porque a caloria não chega pra cá, tem fora. A caloria fica no meio, não vai. Se fizer de cimento, trinca na certa. Trinca. Com o que você aprendeu a fazer isso aí? Ah, o velhinho que eu tô... Foi logo dos começos, né? Eu vi o velhinho fazendo. Aprendi. Mas ele explicou pro senhor que tinha que fazer com barro, que tinha que fazer cimento, essa parte? Ele explicou, ele falou que eu tivesse com cimento, eu trincava tudo. Trincava tudo, né? É. Então ele segue as mães dos antigos. As mães dos antigos. Todos os antigos falam, é meio verdadeiro. Porque se for de cimento, trinca. É, daí o cimento vem por fora do barro. Ah, olha só, esse é um truque que eu não sabia. Fica definitivo aí agora. Agora fica. E por baixo também precisa nivelar e batendo ela chega no livro. Seu livro, você nunca botou açúcar na massa? Não. Já escutou aqui que coisa? Eu fui uma vez no fogãozinho meu lá, comecei 5 de açúcar na massa. Não secou mais? Não secou mais? Passou uns 15 dias, chegou um barulho lá. Nossa, passou um colozinho, ficou bonitinho. Levou a mão naquilo assim, arrancou a lasca. É tudo queimadinho de erva verde. Ah. Mas não secou. Selava e quebrava tudo. Não sei se eu fui muito açúcar, sei lá o que foi. Aí dessa vez pra cá, mas não, vou pôr mais não, tá doido. Tá dando certo isso aí, né? Deu certo, para. Agora é só fechar o restinho aqui e fechar o restinho. Agora é fazer a lajezinha em cima do fogão. Eu peguei a paredinha aqui e vou fazer a lajezinha em cima. Legal. A parte está pronta, seu Olívio? Tá. Agora só colocar o chiné ali e lacrar ali. Aí eu levo pra colocar, eu vejo o óculos, gosto de queimar. Eu não tenho paciência pra isso. Não tenho paciência. Legal. Seu Olívio, pela sua experiência, esse fogão vai puxar bem? Puxa. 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 Então nós vamos testar depois. Vou testar, que ele vai puxar muito. Abrir o registro aí, o fogo vai tudo pra trás. É, vai ter que fechar o registro pra usar, sabe, né? Porque, olha aqui esse vão aqui. Esse aqui, esse aqui, puxa o fumaça aqui, ele tá pra cá da ponta da chapa. Então a fumaça vai rápido pra lá. Sei, sei. É mais fácil ela ir pra lá que ir pra fora. Aham. Na minha experiência, ele puxa muito. Tomara que seja, viu?
Eu vou usar muito esse fogão. Ó, se falhar é o primeiro. É o primeiro? É o primeiro, que o seu tenor lá, Fabiano, eu fiz com o Chico. Nunca falhou? Não. Mas senhor, as medidas que o senhor usa é meio na cabeça sua, né? É. Não é no ponto lápis, não, né? Não, é tudo na cabeça. Legal. Então daqui uns dias a gente vai ver o BO, que vai rebocar e queimar. É. E aí depois nós testa. Daí depois um pouco. Alô, seu Livre, obrigado, viu? Deixa nada. Pra nada. Muito joia. Aí, ô B.O., daqui quantos dias que nós vamos mexer nesse fogão aí? Ah, vamos, acho que dá lá pra quarta-feira, dá daqui. E você tem experiência de queimar o cimento? Entendeu? Você tem experiência de queimar cimento? Já fiz já, conheci como queimar, mas é uns 18 fogões já. É, beleza então. Então tá joia. Tô louco pra ver como que é. Eu quero saber os truques disso aí, porque eu sei que não é fácil queimar. Ah, tem que ter experiência boa, né? A pessoa tem que... Eu já tentei várias vezes, ó, nunca ficou bom. Aqui fica sempre fosco, sabe? Aqui é 30 anos de pedreiro, aí ali é 50. Ali é 50, beleza. Falou, meu. Até quarta-feira que vem, então. É mais, então. Falou. Queimava o fogão pra mim, era meu irmão. Tudo que o fogão fazia, ele queimava. Seu irmão queimava? Queimava, Zé Ferreira. Só que ele tá... Parou de trabalhar, tá meio acanhadão, não quer fazer mais serviço. Ele é mais velho que o senhor, não? Mais velho. Mais velho. É chão e fogão. Terminava a casa, de queimar chão, eu trazia ele, eu ia dando macieira, desempenando certinho. E ele vem queimando. Ele só conhece queimando. Eu pagava ele, tava contente, porque eu não gosto de fazer, né? Por quê? O senhor falou que é meio estabanado? É, sou estabanado, eu faço com ele lá, com risco, com nervoso. Não tem paciência de tchalizinho igual os outros, né? É, tá certo. O cara treina queimar, ele deixa um sinalzinho, né? O seu serviço é o básico, é o bruto. Eu gosto de modelamento, de alvenaria. Serviço bruto. Eu pego a casa e é acabado. Quando sei fazer, eu arrumo os outros. Tá certo. É. Beleza. A gente chave na porta, mas só porque eu não gosto de fazer, eu arrumo os outros. Legal. Eu sei fazer, mas só que eu não gosto. Ô, seu Livre, eu botei o vídeo ontem na internet. Falaram que o senhor é o melhor pedreiro de São Francisco Xavier. Escreveram lá. O melhor e o mais honesto também. Mas isso aí, eu já sei disso. O senhor já sabe, né? Eu já sei disso que a turma esperou um ano pra mim com surpresa. Ah. Esperou um ano. Falei, mas eu quero ser. Não, mas tem fulano, tá parado, tá precisando de serviço. Entra não, na fila. Eu quero ser, eu espero. O senhor vai ver quantas pessoas vão falar isso pro senhor. É, não, eu já vi mesmo. E aí que apareceu agora, mais gente vai querer ainda. Já estão perguntando quanto que o senhor cobra pra fazer o fogão lá em São José. Tá bom, senhor. Obrigado, viu? Nada.